pensamos juntos, tudo se resolve melhor. Emily e Alexander, formamos uma dupla legal. Onde quer que haja aventura, estaremos combatendo o mal. Gostamos de visitar parentes, fazemos muitos amigos. As encrencas nos procuram, não temos medo dos perigos. Há ratos malvados em todo lugar, a todos enfrentamos. E quando nós pensamos juntos, no final sempre ganhamos. Pra um dono do campo e da cidade, formamos uma dupla legal. Onde quer que haja aventura, nós estaremos lá, combatendo sempre o mal.